dando merda desse na moral mesmo. Ô, oh, vou nessa, velho. Amanhã tem que voltar às 17 horas, se é que você me entende. Ah, não, é domingo. É domingo que eu volto. Porra, tu é burro, cara. Ô, você tá... Tô louco, ai, ai, tomando tiro já? Que porra é essa, velho? Nossa, matei a parte depois que ela matou. Ok. Não, pior que eles são ruins mesmo, velho. Eu duvido que nunca tenha matado eles não. Ah, Duda... Tem os caras pelados ali, viado. Ah, nem não. Fudendo. Nem fudendo se for ela. Ah, não. Pilou de pistoleiro. Eu não, que não, matei. Pô, não, não. Tá não. Maluco, velho. Nem fudendo. O quê? Pô, Baraka, você tá aparecendo na Rede Globo censurando a imagem. Que porra? Vai se fuder o cara de burro. O cara foi no suco. Mano, o cara tava o cara tava me enfiando porrada aqui, vocês nem falam nada, seus viados. Achei que era vocês, porra. Vai se fuder, mano. O cara metendo murro em mim aqui, velho. Mano, o cara do nosso time tá full na Disney. Full, olha lá pra ele. Olha pra ele lá na lá. Eu tô vendo ele perdido lá. Ele tá full na Disney, mano. Acho que ele nunca caiu no jogo de pulo. Oi, ele tá de 12. Tá fundadinho. Eita, morreu, mataram ele, ajuda o cara do time, porra. Ele tá caído lá, velho. Vou lá salvar ele. Aposto que ele não sabe nem olhar o minimapa. Help! Ó, oh, mandou um help, ó. Tem no galpão, o cara que matou ele tá no galpão. Peguei o safado. Ah, roubaram meu kill, mano. Não. Vou cobrar isso. Pô, roubaram meu kill, mano. Tô safe. Tô safe, safe. Tem vida aí? Tem. Tá na esquerda, Senado. Dois. Aqui, para. Tem um vivo aqui. Passa comigo. Ah, mano, tô sem bala, velho. Fodeu aqui. Vindo aqui, mano. Pelo amor de Deus. Na próxima. Merda, dessa vez você não roubou não o Senab, seu bosta. Ah, tava longe, tá? Geral de DMP. Falou, bebês. Até amanhã, velho. Falou, bigode. Valeu. Bigode, falou. Bigode arame. Bigode arame. Respeita. Valeu. Sem me ligar amanhã, hein. Para de falar da puta. Tá maruco, véi. Agora pronto, os caras tão de hack, ainda tão de speed. Agora tá de speed hack ainda, que é pra ficar mais na cara ainda questão de hack. Aí é pra foder mesmo. Ah, baraca. Fala. Tá terminando, hein? Quê? Que? Fala direito, porra. Tá terminando. Tá terminando de começar. Cai, fala pra dentro, né? Pô, o cara. Porra. Não, mano, olha aqui, desde que eu entrei na call já tô falando muita porra. Lógico, tá falando pra dentro, caralho. Fala alto, porra. Beleza? Fala. Tá com medo, caralho? O Pandox não vai te dar uma chave de bunda se falar alto não, mano. Ô louco. Coitado, suja, mano. Comprovado pela nave. O PC lá que falou que ia comprar, bora. Já comprei, tô jogando com ele.
Tô fazendo live com o PC aqui. Ó, aqui eu achei. Ó. Pênis Gun. Ih. Ô, louco. Baraka acabou de admitir que usa emulador. Vocês viram, galera? Eu uso, porra. É emulador da Roland Story Communications. Daí. Quer ver falar? Bora, louco. Eita, caralho! Beleza, que porra é essa? Que isso, viado? Beleza, tá dirigindo só o que sabe, hein, velho. Que isso, mano? Os caras querem matar a gente? Tem cara aí! Caralho, achei que ele tava atirando em ninguém, velho. Mete bala aí, porra. Mano, vou jogar essa partida. Cap de drop! Caralho, foi o baraco. Vou jogar essa partida de grosa, velho. Já tô aqui, ó. Batei com no skip aqui que dá pra sair. Pois é, mano, o bicho é otário demais, velho. Pra chegar o inverno agora. Olha lá, Seba ali Swagger. Ah, não. É não. Viajou bonito. Viajou. Nossa, mano, 18 caras nesse lado aqui já, velho. Sei não. Aquela ponte ali deve estar sendo marcada. Pois é, vamos naquela ponte de baixo ali pra ver? Tô indo já a pé. Se eu vou vir de carro, tô no caminho. Tá tendo stand de tiro, stand de cara matando um monte de gente aí, nós não estamos vendo ninguém, velho. Que porra é essa? Pois é, lá pro fundo, lá pra dentro a base, não sei se é. Lá pros bancos aí, eu acho, mais ou menos. Não tá marcando. Não é pra dentro do banco, né? Bacana, né? Caracão, mano. Opa, lagoa. Opa. Para aqui. Para aqui. Eu sei que quem é que vai tomar um tiro de Abrabo M na casa. Não tá Abrabo M na mão porque eu sou bolado. Eu que não vou. Não vejo porra nenhuma. O cara tá achando que tá jogando campeonato, deitar. Não caiu? Ah tá, pô. Dois tipos pra cair. Isso aí, mano. É não. Tá falando nada não. É, meu. Hoje aqui no lugar. Tá cego. É iniciante, pai. Iniciante jogando com conquistador? Ele caiu na aleatória, pô. Beleza, agora eu pulo, pô. Bote um pulo, isso aí. Tem cara aqui, baraco, ó. Tá ficado, tá vendo? Ó. Ó, três lá deitado, mano. Dois tá deitado já.
Tá os três lá deitados. Dois estão no chão já, só falta um. Não, ele levantou, vai levantar. Ele tá no cover, filho da mãe, vai. Maraca, derrubou. Cobre aí, vem. Fica mirado lá. Sobe não, vai chover bomba. É, também vou fazer um aqui, ó. Ó, quase que acertei. Vai, mano, sobe. Nossa, só peguei tudo. Ei? Caralho. Peguei tudo, a granada só. Caralho! Aí foi God! Nossa, uma granada explodiu todo mundo, viado! 3K!